Aconteceu nesta quinta-feira na Igreja Matriz a missa de ação de graças de formatura da turma do PROEB, UFMA. A missa teve início por volta das 9 horas da manhã e foi presidida pelo padre Antônio Neves. Logo ao entrar na igreja, já se via a emoção estampada nos rostos de cada formando. Sorrisos, abraços, fotos, alegria geral. Uma manhã que, segundo eles, irá ficar marcada ao longo de toda a sua trajetória. É um sonho realizado. Como foi falado anteriormente, é que muitos gostariam de estar nesse momento e por algum motivo não puderam estar. E eu, como concludente desse curso, para mim é mais uma conquista na minha vida. E só tenho a agradecer a Deus, a minha família, a todos os que fizeram parte da minha formação acadêmica. É emocionante demais. É um momento único, entendeu? É um sonho realizado, que era o meu sonho, que era fazer parte desse grupo tão importante, né, que vai ficar aqui guardado. Eu estou muito emocionada. Da UFMA, que era o meu sonho, da universidade, essa instituição muito, muito séria, muito importante, que é a UFMA. Esse era meu sonho realizado. Não tem explicação, não tem palavras. Sonho realizado, né? De um nível superior, um curso de pedagogia. E vou lutar para conseguir trabalhar na área da pedagogia. Muita felicidade por uma caminhada muito longa, né? Durante esse período de 4 anos, tivemos muitos obstáculos para serem enfrentados. E conseguimos, graças a Deus, em primeiro lugar, agradeço a Ele. E hoje estou aqui realizando um sonho meu. Ao final, o tão esperado momento da foto oficial da turma e mais emoção ao concluir essa longa caminhada. A gente só tem a agradecer porque é uma grande batalha, né? Iniciou em 2009, então não é fácil, principalmente para a gente que mora na zona rural. Mas eu fico muito agraciado e agradeço a Deus e aos amigos, companheiros, aos gestores também que começaram, ao gestor que está terminando. Então, assim, eu acho que tudo depende da fé, como o padre acabou de falar, e a gente tem que continuar lutando, que a vida não para, continua, né? A gente fica sempre passando aquele filme da caminhada que a gente teve ao longo de 4 anos, né? E hoje a gente está comemorando essa nossa longa trajetória, que não foi fácil, né? Você está todos os fins de semana estudando, sábado e domingo, sábado o dia todo, domingo até meio-dia, né? E não é fácil, mas a gente tem que ter algum sacrifício para poder conseguir alguma coisa futuramente. Emocionante também, a expectativa de ser uma grande festa, de estarmos sempre assim unidos, bonito. A expectativa é grande. É um momento muito importante, que eu vou participar de tudo aquilo que eu tenho direito. É uma honra muito grande para mim.